nosso papel diário é conversar com a dona de casa, com aquela mulher que trabalha, mas também tem que ter um tempo só pra ela, sabe? Por isso, nosso dever é trazer informação que vai fazer a diferença na vida dessa mulher. Trago um pouco da convivência com a minha filha pro programa, porque eu acredito que essa relação estúdio-telespectador é uma relação de família, assim, de cuidar um do outro, de incentivar, de colocar para cima. O Magazine é um programa para todo mundo se sentir em casa, a mulher, o homem, enfim, a família toda. Terça, dia 23. O novo Magazine quer estar ainda mais dentro da casa do telespectador, mais perto das pessoas.